à mesa com Jesus. Que Deus abençoe o nosso alimento, a nossa mesa, a nossa marmita, a nossa quentinha. Que Deus alimente, alimente a você com a sua bênção, com a sua graça, com o seu olhar benévolo, com a misericórdia que é própria do coração dele. Vamos pedir nesta bênção de hoje uma força especial para aquelas pessoas que estão em uso de remédio. Muitas pessoas, como eu, antes de tomar a refeição, têm que tomar um comprimido ou uma insulina. Depois do almoço, às vezes, tem que tomar um remédio. Então, quero rezar para as pessoas que têm uso de remédio, para que esses remédios surtam efeitos, para que o seu corpo seja preservado na sua saúde. Diabéticos, sobretudo vocês, merecem hoje uma bênção especial. Não coma açúcar, hein? Não beba refrigerante, evite aí os carboidratos, procure selecionar bem a sua comida, mas sobretudo confie na bênção de Deus. A água que eu vou vencer hoje será uma água para, especialmente para os diabéticos. Mas todos aqueles que estão em uso de remédio, receba hoje a bênção de Deus nessa hora da refeição. Disse Jesus, continuando o capítulo 16 de São João, disse Jesus: ainda um pouco de tempo e já não me vereis, e depois mais um pouco de tempo e me tornareis a ver, porque eu vou para junto do Pai. Nisto alguns dos discípulos perguntaram uns aos outros: que é isto que ele está dizendo? Ainda um pouco de tempo e não me vereis, e depois mais um pouco de tempo e me tornareis a ver. O que significa isto? Que significa também: eu vou para o Pai. Diziam então: o que significa este pouco de tempo de que ele nos fala? Não sabemos o que ele quer dizer. Aí Jesus tomou a palavra e, vendo que eles estavam nestas dúvidas, disse-lhes: perguntais uns aos outros acerca do que eu disse, ainda um pouco de tempo e não me vereis, e depois mais um pouco de tempo e me tornareis a ver? Em verdade, eu vos digo, havereis de lamentar e chorar, mas o mundo se há de alegrar. E haveis de estar tristes, mas a vossa tristeza se transformará em alegria. Palavra da salvação. Que as palavras do Evangelho perdoem os nossos pecados. Essa tristeza e esta alegria que Jesus fala são realidades que estavam no coração dos apóstolos. Quando Jesus ressuscitou, viveu com eles 40 dias, depois ele subiu para o céu. E os apóstolos começaram a ficar tristes, até a chorar. Mas Jesus diz: não vos preocupeis. Essa tristeza, esse choro será agora suplantado. Virá para vós uma alegria, alegria espiritual. Quando a gente está sofrendo, tomando remédios, doente, pelejando com a saúde, às vezes a gente se lamenta. Há pessoas que chegam a chorar, e é natural. Mas, pense bem, a força que nós temos vem do alto. Tudo isso que acontece no nosso corpo, no nosso caminhar aqui, vai passar um dia. Um dia chegará a oportunidade da gente passar desta vida para outra. Lá será só alegria. Por isso a gente precisa já viver as alegrias lá, de lá, do céu, aqui na terra. Vamos benzer a água. Como eu disse, essa água eu quero benzer especialmente para os diabéticos, para que eles, tomando dessa água, possam ter seu nível de glicose no lugar exato. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Dignai-vos, Deus Todo-Poderoso, lançar a vossa bênção sobre esta água, criatura tua, que será aspergida ou ingerida por nós. Eu vos peço hoje que esta água tenha um efeito especial para todos aqueles que lutam com a diabetes ou com a hipoglicemia. Que esta água, sendo ingerida, possa trazer tranquilidade, saúde e níveis de glicose normais para o corpo desta pessoa. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo,
desça sobre esta água e permaneça para sempre.